old hometown, picking up the years I leave behind. Getting in my car, I drive as memories fly by. Driving by the fields I used to run through, where you were chasing me. We were riding out under the bleachers when no one could see. Oh, sweet memories of a town I loved, but oh, changed when you left. Finalizando a caminhada do dia. Bom dia! E parece que o sol vai vir tão lindo ali. Eu amo essas manhãs assim que vem tão linda, cheia de graça. Bom dia, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam também bem animados. Agora já está dando, acho que já é quase 7, viu gente? E enfim, começando por aqui mais um vlog que eu espero que vocês gostem, apreciem, tá bom? E hoje eu vou trabalhar, na verdade, hoje eu tenho uma faxina. Não sei se eu levo vocês comigo na faxina. Na verdade, vou tentar limpar aqui um pouquinho, né? Pra variar, né? Limpar aqui, fazer alguma coisa aqui em casa antes de sair. Já coloquei roupa pra lavar, gente. O coração tá sentadinho ali também, já levantou cedo. O coração querendo mostrar pra vocês a Suzy. Tomou banhozinho. Que tomou banho ontem, gente. Tá toda bonita. Quer dizer, assim, tá faltando ela dar aquela paradinha, né? Na carinha, né? Tem que levar ela lá, porque eles aparam o pelinho assim, o rostinho fica tão bonitinho, né? Deixa eu ver, gente. Pontinha. Tá demais, gente. Pontinha, gente. E papai comprou shampoo, condicionador cheiro. Você comprou um diferente, né? É melhor? É, cheiro. Ai, gente, tá tão cheirosa. É próprio pra ela. É próprio pra Cheats. O coração tava aqui tomando um café, ele fez uma torrada aqui, né? E ela fica aqui na beiradinha, gente, pedindo pedaço, né? Ê, danada, tudo que come, ela fica pedindo um pedacinho, gente. Nós acordamos, na verdade, bem cedinho. Bem cedo, e aí malhamos um pouquinho ali no porão, gente. Nós trouxemos uma máquina, uma baita de uma máquina que nós tínhamos lá no storage. E aí nós trouxemos pra cá, tá ali no porão, né? Aí diz nós, né, coração? E vamos malhar agora, gente. Não vamos não, eu já tô. A primeira semana tá indo muito bem, vamos ver se vai continuar. 5 horas da manhã, nós levantamos. Eu venho falando, aí a bateria acaba, gente. As crianças até desceram, olha. Já acordaram. Dá bom dia pro pessoal. Bom dia. E você, Micaela? Bom dia. Bom dia. Bom dia, bom dia, minha gente. Acordaram todo mundo bem. Quer dizer, Cauã ainda tá lá em cima. Mas eu tava falando é que nós estamos acordando cedinho, dando uma esticada nos ossos, né, amor? Ali embaixo no porão. Aí eu fui dar uma caminhada e... Porque ainda tava cedo, né? E é bom, gente, porque a gente aprecia amanhã, menino. Tava tão lindo ali. Vermelho, assim, parece que o sol vai vir bem lindo. Enfim, minha gente, agora eu vou preparar um cafezinho pra essas crianças. Eu vou trabalhar. Levar na escola, o coração vai sair pra trabalhar. Porque hoje é sexta-feira, hoje é dia de pegar o cheque. Ah, hoje é bom, né, coração? Dia de pegar, porque aqui nos Estados Unidos eu recebo por semana. Ah, é, semana. Aí toda sexta. Então toda sexta-feira o checão tá lá, esperando. As pessoas que limpam casa, não, gente. Limpa casa na hora. Quem limpa a casa não fica sem dinheiro. Limpou, você já pega um dinheirinho ali, né? Mas no geral é semanal mesmo. Tá pronto pra fazer um cafezinho hoje, Adria? Hã? Vamos fazer um cafezinho? Cheirosa, gostoso? Ela tá cheirosa. Gente, eu vou preparar um café pra eles. Depois eu volto com vocês. Ah, chegou o outro. Vem dar bom dia. Vem cá. Já colocou seu sapato? Yes! Vem aqui dar bom dia, pessoal. Só falta a gente ir tomar um café, irmão. Bom dia, meu Deus. Bom dia, gente. Bom dia. Eu queria saber por que Micaela tá tirando o óculos pra tomar café. Não precisa tirar o óculos pra tomar café, gente. Não, eles estão comendo waffle, né? Porque amam esse waffle. Papai já foi. Ó. Foi, papai. Tchau, papai. Querem uma frutinha? Querem morango? Sim? Gente, esse morango é aquele que eu comprei lá no Walmart, que eu nunca tinha comprado dele. É morango hidropônico.
Ele é bem gostoso. As crianças. Você vai levar pra escola? Não. Vai lavar a mão? Ah, tá. É, eles gostam de levar pra escola também. Deles. Bom, se comer aqui. Ih, Adria. O Adria coloca o waffle dele todo no copo, gente. Não gosta, não, Cauã? Molhado assim, não? Você tá fazendo também? Eita. Nada, sem barulho. Não precisa comer fazendo esse barulhão todo. Isso. Sem preguiça. Terminou? Leva lá pra pia, por favor. Hã? Você não tá bem, não, filho? Tá sentindo... Tá sentindo bem, não? Comeu demais, gente. Deixa de preguiça, rapaz. Para de preguiça. Hoje é sexta-feira. Se anime. E leva lá pra pia. Ah, eu vou colocar no saquinho, tá bom? Tentando me tapear, gente. Tentando me tapear. Micaela já levou o dela, ó. Micaela já levou o pratinho dela. Tentando me enganar. Aí, muito obrigada. Eu vou colocar, filha, aqui. Deixa que a mãe vai separar nos saquinhos. O morango eu gosto de colocar no saquinho plástico ou, gente, numa vasilhinha. Porque ele molha muito. Já chegamos aqui. Agora só estamos esperando a porta abrir, né? I wanna go see my friend. Tem que esperar, falta 9 minutes. Please, tem que esperar. Não. I wanna go see my friend. E, gente, eu achei que o sol ia sair lindo, maravilhoso. Que nada, gente. Tá caindo uma garoinha de leve. Ó, nada de sol ainda. Guys, there's the... Tá começando a cair assim uns pingos, sabe? Nem é garoa ainda, na verdade, gente, uns pingos. De volta. Já levei as crianças e também já cheguei, já lavei uma loucinha. Já fui lá embaixo pegar a roupa que eu deixei, deixei uma roupa secando. Tá ali, ó, dá pra ver aí? Tá ali, gente. Pra dobrar, né? Ainda falta dobrar. Mas eu acho que eu vou fazer um chazinho pra mim. Não é que a chuva caiu, minha gente. A chuva caiu e aí fica até aquele assim meio friozinho, sabe? Mais friozinho, né? E... aí eu vou tomar meu chazinho. Acho que eu vou comer um pedaço daquele bolo. Ainda tem ainda um pedacinho, gente. Olha, eu... Gente, ontem eu recebi tantos... aqui no canal também, lá no Instagram. Tanta gente falando que já fez o bolo. Nossa, eu tô tão feliz que vocês gostaram da receita. Ô, gente, leite em pó todo mundo gosta, né? Bolo de... com leite em pó todo mundo gosta. Agora, coração... quer que eu faça um, mas ele falou, mas coloca ameixa. Tá doido querendo um bolo com ameixa. Acho que depois eu vou fazer um com doce de leite, ameixa, né? Gente, doce de leite e ameixa é a combinação também perfeita. Amo! Mas agora eu vou fazer um chazinho, vou comer um pedaço de bolo. E eu não sei se eu ainda dobro aquela roupa antes de sair, ou se eu já saio, vou pra minha faxina. Eu fico assim, querendo fazer um pouco de coisa aqui em casa, pensando assim, eu tenho que ir também, que já daqui a pouco a patroa... já dá uma liberada naquela cozinha lá, se ela estiver, né, cozinhando hoje. Ai, eu tava querendo ir muito tarde não, porque com essa chuvinha assim, voltar pra casa, né? Ai, é bom ficar no aconchego do nosso lar, apesar que eu tenho que pegar as crianças. 3h40 eu tenho que ir lá pegar eles. Enfim, minha gente, vamos fazer um chazinho, né, pra aquecer o peito, e aí a gente depois decide o que nós vamos fazer. Eu faço meu chá, sento, como um pedacinho de bolo e... tranquila, né? Pelo menos um momentinho assim, tranquilo. Depois eu vejo se eu dobro roupa, se eu vou fazer faxina. Decido depois. Só tem um restinho. E eu vou comer um pedacinho, claro, gente. Muito bom. Aí a gente vai pegando e raspando aqui o caldo. Já não tem mais, tá vendo? Já não tem mais. Second hand, I felt a bit forgotten. Not your plan, but now the days of silence outgrow the fun things we have done. But tell me, do you wanna carry on? Plants don't grow without water, and they cave when it's cold. We enjoy the ride.
tell me. Plants don't grow without water, and they cave when it's cold. We could go till we're older. Put your head on my shoulder and let's enjoy. Para vocês como está o balcão, como sempre vocês já até conhecem, fica sempre cheio. Isso aqui sempre fica aqui, gente, sempre, ó. Isso aqui não, isso aqui eu junto para cá. A pia até que tá ok, a panela até que não tá muito suja aqui, ó, que tem vezes que é sal para todo lado. Ela tem um monte de potinho assim de sal, pimenta, eu acho que até alho, viu? Tem um que é, eu não sei, ó, esse aqui mesmo, eu acho que é alho em pó, gente. Ali tem outro, costuma lá na mesa ter, sabe? Eu acho que ela, não sei, sei lá, gente. Bom de potinhos. O fogão tá bem sujo. E essa casa aqui que me deu um jogo de frigideira assim, ó. Uma desse tamanho, uma um pouco menor e a outra menorzinha. A dela, ó. Esta aqui nem sai daqui de cima. Tá sempre suja, sempre usada. São boas também, né? Demais. Mas eu vou, vou deixar a cozinha. Depois eu venho aqui, gente. Eu vou começar, na verdade, lá no banheiro dela. E vou vir de lá pra cá. Aí eu tiro essa aqui, ó. Essa sacola de lixo aqui. Coloco uma nova e dou uma limpadinha ali também. E aí eu já uso essa aqui, sabe? Levo pro banheiro pra catar os lixos, né? Aqui é reciclável, mas tá vazio. Daqui a pouco eu coloco uma ali. Limpo ali e coloco. A sala. A sala tá bagunçada. É. Bagunçada. Mas nada que a gente não dê um jeito. Né? Vou mostrar pra vocês aqui. Aqui fora. Isso aqui é a casa do lago, né? O laguinho ali atrás que as crianças amam quando vêm comigo, né? Eles amam. E ali, olha o sapinho, que tem demais, gente. Tem sapinho, tartaruguinha. Ó. Deu uma estiada agora, sabe? Eu vou limpar e depois eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Ou depois. E agora desse chão, deixa eu falar uma coisa. Teve um dia que eu tava limpando aqui, né? E aí uma pessoa falou, você taca, limpa vidro no chão também? Essa casa aqui é o que ela tem, gente, que ela fala pra usar, entendeu? No chão, é o limpa-vidro. E aí, eu uso. Ah, falou que é pra usar, então eu uso também. Eu já tive algumas casas que pediram pra usar ele no chão, sabe, o limpa-vidro? E eu sou dessas. E aí, eu uso ele aqui também, que esse aqui é branco, ó, e eu uso aqui também. Enfim, bastante limpa-vidro aqui nessa casa que eu uso. Na geladeira, não, né? Que ela tem um produto próprio pra geladeira. Bora pra lá então, pro banheiro?
Vim checar aqui se tinha roupa pra colocar pra secar. Mas não. Oh, que beleza. Tá vazia. Mas provavelmente tem aqui, né? Seca, com certeza. Daqui a pouco eu pego, gente. Aí eu tenho que dobrar. Agora tenho que aspirar. Jogar um produtinho aqui. Pra deixar agir, né? Um pouco. O Clorox. E olha essa bagunça. Apesar que já tem minhas coisas aqui também, né? Que eu já coloquei. Meu produto, meus panos, papel. Mas olha, tudo fora do lugar pra nós. É bom que a gente já tira aqui o resto que tá ali. Entendeu? Já dá uma limpada ali naquela bandejinha. E coloca de volta. Será que ela tá viajando? Nem sei. Quando tem pouca maquiagem aqui é porque ela tá viajando, gente. Ali tem mais um pouco de bagunça. Enfim. Ai, mas nós vamos ajeitar. Pelo menos um pouco a gente consegue, tá? É só um pouco. Consegue muita coisa, não. Tô colocando aqui agora um pouco de Clorox. Esse aqui, gente, é o dela lavar roupa. Aí eu tô colocando aqui, resolvi mostrar pra vocês que, ó, ele é... Olha aqui, tá vendo? Ele é em gel, ó. Mais em gel, né? Totalmente em gel ele não é. Mas ele é mais grosso, tá vendo? Aí eu venho aqui, pego um pouquinho dele e coloco água. Tem que adicionar água aqui, tá vendo? Olha a cor dele, gente, que amarelão. Tem que colocar água, porque não dá pra usar assim não, gente. É muito forte, sabe? Extremamente. Ela usa demais nas roupas dela. Nossa, demais. Eu não gosto não, não uso mais não. Não uso isso aqui mais nas roupas não. Já aspirei o chão. Agora eu vou jogar o produto aqui e vou lá fazer a cama dela, tirar a folha no quarto, sabe? E deixo aqui agindo. E depois eu volto e continuo, porque ninguém merece a caatinga. Pede muito, gente. Gente, acabei de chegar de volta aqui. Sabe o que aconteceu, gente? Eu tive que sair... Não, que dia hoje bagunçado, viu? Eu tava aqui tentando mostrar pra vocês um pouco, né? Tava lá no banheiro, começando lá a limpar. Aí chega a minha patroa e o patrão. Arrumando as coisas, sabe? Terminando de arrumar mala pra ir viajar, gente. Aí eu no banheiro esfregando, chegaram catando coisa dentro do banheiro, lá no quarto. Que confusão, viu? E aí, né, depois eles saíram. Eu já tinha terminado de limpar o banheiro lá e tal. Tava vindo pra cá, aí eles saíram, a escola me liga, gente. Aí tive que ir lá buscar os meninos. Uma pessoa, um estudante na sala do Adria testou positivo. Aí eu tive que buscar o Adria, já peguei todo mundo, né, de uma vez também, que já tava lá e tal. Vim aqui pra depois voltar lá daí a pouco, não ia pensar, né? Eles estão ali na garagem. Aí fui lá pegar, gente. Que... Ô, filhinha, que dia, hein? Que dia, hein? Aí estão ali na garagem, mas eu falei pra eles pra ficar lá. Fica aqui, filhinha, vem. Fica aqui. Eles estão aqui andando de patinete. É, dos filhinhos aqui da patroa. Cauã, pelo amor de Deus, só desse lado aqui, tá bom? Cuidado lá, o carro lá, o do lado de lá. E aí eles vão ficar aqui na garagem. Quando eu termino ali. Falta aspirar ainda, passar pano, terminar de dobrar roupa, né, Adri? Ô, Luta. Comecei a limpar aqui assim, né? Limpei ali, lavei aquela panela e tal. Tava limpando o balcão. Mas do fogão aqui pra cá, ó, tá tudo sem fazer. Vou limpar essa parte aqui, ó. Gordura pura. Ó o fogão. Listado. Também não fica tão melhor que isso não, viu? Que ele é bem arranhado, gente. Finalizado. As crianças estão lá na garagem, lá brincando lá. Ali fora, e eu aqui correndo, sabe, são 4h30, e eu aqui correndo, mas finalizei, graças a Deus. Eu nem filmei nada pra vocês, na verdade. Estamos na cozinha, gente, agora. E aí? Quer dizer, assim, eu estou só fazendo companhia para o coração. É. Ele está fazendo, picando aqui um piqui. Um assim. Que piqui? Vai, tá vendo? Minha negócio. Como piqui, não deixa de fazer piqui. Eu falei, vamos fazer lá fora o piqui. Lá fora a gente faz, aqui dentro não dá não, gente. Ah, olha o gelozinho, olha que bonito, olha. Ó, que lindo, olha. Gente. Ó, que grandão. Vou pegar, não, quando não lavei minha mão. Vou mostrar aqui pra vocês aqui. Mas tá, olha lá que grandão, olha que tamanhão. O coração também tá fazendo um, que tá até amarelão. Olha, não, esse aqui não tá amarelo, não. Não, o de lá, ó, o outro lá. Olha.
Na palma da mão, olha o tamanho. Grandão, gente. Tem mais lá, né? Esse aqui é da nossa hortinha. Graças a Deus, gente. Giló aqui vale ouro, hein? Giló aqui é mais caro do que picanha, viu? É, já falamos, né, com eles, com o pessoal. Pois é, gente. Eu tava... Levei o pessoal lá na Deb, lá, mas não dei nem pra mostrar nada pro pessoal. Daí eu tive que sair lá na escola, pegar os meninos. Aí, gente, tá assim. Agora de tarde a diretora ligou e tal. E aí deixou uma mensagem explicando tudo direitinho. Foram três estudantes, coração, da mesma família que está com testou positivo. E em salas diferentes, né? Um foi na sala do Adri e os outros eu não sei bem quais séries foram. Quais salas foram. Então, todas as salas que eles estavam vão ter que ficar de quarentena. Mas como foram três casos, a escola vai ficar fechada, gente, semana que vem, na segunda, na terça e na quarta vai abrir. Aí é assim, o Cauê e a Micaela podem ir na quarta, né? O Adri não pode, o Adri só pode voltar outubro 16. Então, gente, assim. Ah, você sabe que, ó, eu acho que vai acabar no final esse negócio, vai acabar e todo mundo ficar online. Porque, gente, é complicado, viu? Complicado. É o que a menina que tá lá na portaria lá tava falando, vai só espalhando, vai só aumentando os casos. Então vai chegar uma hora que vai ficar todo mundo online. Espero que o Adri não tenha pegado, sabe? Ficar de olho nele, né? E espero que ele não tenha se infectado, gente. Enfim. Tem que fazer o teste, né? Tem lugar que faz o teste. É grátis? Paga nada? Mas lá na escola mesmo faz. Mas eu acho que tem que esperar pra fazer, ué. Porque o vírus ele leva um tempinho, né? Não, mas ele leva um tempo pra se manifestar. É, se bem que se o menino. Pra manifestar. Foi... Se você pegar. É, daqui uns 3 já dias. Pode fazer o teste. Só que ele pode levar até 14 dias, 14 a 15 dias pra se manifestar. Ou seja, você e já aí você vírus, transmitir. É, mas só que aí você já tá transmitindo já. Entendeu? Ah, então é melhor levar pra fazer um teste? É bom, e falar em teste, gente, lá na escola, a enfermeira já pode administrar, eles já estão fazendo o teste na escola mesmo. Inclusive, esses meninos, eles fizeram o teste na escola. E já foram confirmados. Porque eles fizeram toda a preparação, todas as enfermeiras das escolas estão habilitadas para fazer o teste. Eu acho que é em todo o estado. Ah, não vou falar que é todo estado, porque eu não sei. O quê? Se todos os estados, todas as enfermeiras das escolas já estão habilitadas. Eu não tenho certeza se é todo o estado, não. Eu sei que lá na escola dos meninos já estão fazendo na escola mesmo, gente. Não estamos esperando, não. Eles treinaram a enfermeira e daí se alguma criança estiver apresentando lá algum sintoma, alguma coisa, eles já vão administrar o teste lá mesmo. Pra tentar rastrear, detectar o mais rápido possível. E assim, bom. Aí a semana que vem, então, quer dizer, o Ad só volta, gente, daqui a 15 dias. Espero que ele não tenha, sabe? Contraído nada. O coração tá aqui fazendo uma carninha com giló, isso que vai sair aqui. Vai cebolada, né? Yeah. Bastante cebola. Quer me ajuda? Eu vou só ficar olhando. Não pode ficar só olhando. Carne, tá bom. Carne eu me giro sozinho. Ai, que beleza, né, gente? Agora eu perdi qual que tinha jogado sal. Essa, aquela. Virado? Essa tinha virado aquela lá. Olha o giló, então. O coração não perdoa nem o que tá amarelando, gente. Olha ali. Vale ouro, gente. Perdoa não, hein, coração. Daqui a pouco ele pega o meu que tá lá pra tirar semente. Tem um não, lá. Não, deixei lá, não. Tem três lá. Tem três? Né? Tá. Tem. Deixa um pra tirar semente, não? Olha que belezura, vai ficar? O coração tirou ali a carninha, tá picando. E aí aqui ficou só o giló. E olha eu demorar um pouquinho pra mexer aqui, gente. O trem já tá começando a sapecar, ué. Essa trempe, gente, não gosto dela. Tô falando com o pessoal, coração. Não gosto dessa trempe, não, gente. Essa bicha é doida. Ué, não faltou, não tá faltando cebola aqui, não? Não, tá aqui, ó. Ah, tá lá. Bota lá. Coloca depois. Não, tá queimando o bicho, gente. O giló não pode, não, ué. Nossa, mãe. Ah, não. Não, não. Gente, essa frente... Dá até uma chegada pra cá. Pra dar uma...
respirada aqui na chapa. Aqui a chapa também não esquenta, hein? Não, essa trempa aqui, ela é difícil de controlar. Bom. Vai a linguiça, vai aí também? É. Não queria, né? Não vai caber, não. Sim que é bom, sim que é bom. Vamos jogar mais cebola e aqui a pimentinha de cheiro, pra dar um cheiro. Prontinho, gente. Ó, delícia que ficou. Cheio de fumaça na câmera. O coração deixou a linguiçinha fora. Prontinho. Vamos tirar daqui que já tá tostando demais. O coração já pegou aqui a companheira dele. Jolozinho. Já colocou ali um... Uma livezinha. Vou colocar uma live ali pra nós. Ficou bom, viu, gente? Ficou muito bom. Finalmente saiu o solzinho, graças a Deus. São 8h45 já, quase é 9 da manhã de sábado, que estava com muita neblina, mas graças a Deus agora o solzinho já veio para dar uma aquecida, viu, gente? Estava muito frio essa manhã, ainda está 7 graus agora, ainda está frio, mas pelo menos já saiu o sol. Vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, curtido, tá bom? Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus. Um excelente sábado e um excelente final de semana. Aproveitem. E até o próximo. Tchau, gente.